Bom dia, rapaziada. Aqui é o Rodrigo Músico novamente com vocês. Hoje eu estou aqui para postar uma videoaula sobre as partes do violão. Vamos conhecer cada parte do violão. Vamos conhecer o corpo do violão. Bom, o corpo do violão é conhecido nas seguintes partes. Eu vou dizer para vocês. Bom, primeiramente, nós temos a cabeça. Você tem a cabeça. Você tem aqui as tarraxas. Tarraxas ou travas, você pode chamar de travas também. Você tem aqui as roldanas para que você passe a corda. Temos aqui essa parte aqui chamada. Essa parte aqui branca do violão, que fica na cabeça, em que as cordas passam por cima dela até que se enrosque as cordas nas roldanas. Essa parte branca aqui do violão é chamada pestana ou capotraste. Pestana ou capotraste do violão. Temos os trastes do violão, esses filetes de ouro aqui ou de prata, são os trastes do violão. O espaço compreendido entre os trastes são as casas. Bom, por cima do braço do violão, aonde são colados os trastes, tem a chamada escala do violão, que é essa escala aqui, ó, que ela vai até aqui, ó, algumas são mais extensivas, vão até a metade da boca do violão. Essa é a escala do violão, onde fazemos as notas, os acordes, os solos, as escalas, entre outras coisas. Temos aqui essa parte chamada caixa de ressonância do violão. Temos aqui a boca do violão. Esse aqui, no caso todo, é o corpo do violão. Temos aqui cavalete do violão. Essa parte preta aqui. E essa parte branca aqui por onde passam as cordas. Esse aqui é o chamado rastilho do violão. Bom, essa outra parte aqui é chamada golpeador. Você compra na loja o golpeador para evitar arranhões na caixa de violão, na caixa de ressonância do violão, arranhões da unha. Bom, temos as cordas, é claro, né? Mi bordão, Lá, Ré, Sol, Si, Mi. Temos aqui por dentro, eu vou ter que chegar mais perto para vocês verem. Aqui por dentro nós temos o tensor do violão. Para quem não sabe o que é o tensor do violão, é esse parafuso que nós temos aqui dentro. É o tensor do violão. Tensor, no caso, de barra dupla, né? Ele é bidirecional, barra dupla. Não sei se dá para a câmera focalizar aqui. É esse parafuso que tem aqui, está escrito bidirecional, barra dupla. Temos aqui um microfone adaptado do violão. Bom, essa é a videoaula que eu tenho para dar para vocês sobre a apresentação das partes do violão. Bom, quem quiser fazer aulas de violão a domicílio, aqui no bairro de Vila Valqueire, está aqui meus telefones para contato. Bom, o meu telefone celular é 8650-0982, o meu convencional 3734-6520. O meu e-mail para contato com alunos virtuais que queiram fazer aulas particulares de música é luisrodrigo81@hotmail.com.br. Bom, aqui
no bairro da Vila Valquíria, minha atual residência, eu estou cobrando R$ 20 a hora aula, domicílio. Em outros bairros do Grande Rio, eu estou cobrando R$ 50 a hora aula, a domicílio, porque já inclui o preço da passagem. Bom, muito obrigado pela atenção. Celular 86500982, convencional 3734-6520. Falar com o Rodrigo Músico para aulas particulares, a hora aula de violão. Muito obrigado, fiquem com Deus.